Fala galerinha, WP Dicas, está na área com mais um vídeo para vocês. Neste vídeo aqui de hoje vou estar mostrando para vocês aí o temporadas, como é que ele está, né? O menu não mudou praticamente nada, estamos na sétima divisão. Eu estava na sexta, acabei caindo, a gente perdemos aí os três últimos jogos. Nosso histórico aqui tá bem ruim, tem várias partidas que quando dá lag eu prefiro quitar, não continuo jogando. Às vezes é muito ruim. Outra coisa que eu reparei também, que você pode estar jogando aí crossplay contra, se você for do PlayStation, pode estar jogando com quem for do Xbox. Eu optei por estar tirando, porque percebi que está tendo muito lag quando jogava aí multiplataforma. Não curti muito. A gente ainda vai fazer um mês que estamos com o jogo, estamos pegando aí alguns jeitos, né, de estar jogando ainda este FIFA 23. Ficou bem legal aqui o time do Barcelona, ficou bem forte, é o time que eu estou jogando. O temporadas é o modo que eu mais curto jogar. Inclusive, eu gosto de jogar com times diferentes que quase ninguém joga. Eu estou na sétima divisão. Esses jogos que eu já tive aí, eu acho que está quase completando 100, não deu para contar mais ou menos. Mas até agora eu não enfrentei ninguém que tem um time do Barcelona. Ou seja, eu gosto de, como eu falei, eu gosto de jogar com time que ninguém pega, quase ninguém pega, né? Porque com certeza alguém joga com o Barcelona. E eu enfrentei vários times aí, os times que o pessoal mais utiliza é o Real Madrid e o PSG. O PSG praticamente é o time que eu mais enfrentei até agora. Eu achei bem legal que o pessoal também tá jogando com o Manchester United, que é um time também que eu gosto de jogar. Então galera, vamos lá, eu acho que vou estar enfrentando aqui o Bayern de Munique. Várias pessoas também tá jogando com o Bayern de Munique e com o Liverpool. E aqui a gente vai estar mostrando para vocês aí algumas coisas que diferentes que teve, né? O ruim da gameplay online, galera, mesmo você tendo uma internet boa, você vai ter uns putlag aí bem chato, né? Na hora de você dar drible, às vezes demora, você vai dar uma marcação, não consegue. Olha o Lewandowski. Esse chute aí eu ensino, galera, a fazer, que é o super chute, bem forte. Vou tentar puxar aqui, será que a gente consegue fazer gol com o Lewandowski de bicicleta? O Depay! Quase, hein? Rapaz, tem um macete aí de fazer gol de bicicleta ao voleio, é só você puxar, ó. Você puxa o L2, puxa não, você só bota o L2 e finaliza com um quadrado, bota duas barrinhas, que a chance de você fazer gol de bicicleta ou voleio, vai depender muito do jeito que o jogador vai pegar, é bem grande. Como falei no início do vídeo aí, os input lag, às vezes na hora de marcar, ó, eu já tinha tocado ali, o jogador demorou. Outra coisa também, que se você tá passe correndo, o jogador dificilmente vai conseguir dar o passe rápido, né? Você tem que... Você que gosta de fazer antiu, tabelinha, é bom você dar passe sem correr. Muita gente pediu aí também para fazer vídeo de marcação. Inclusive, eu tô fazendo a marcação boa aqui. Não é 100% porque os lag atrapalham um pouco. Mas o segredo aqui, galera, é você manter o jogador, ó, manter com o L2 e na hora que o adversário se aproximar, você dá o bote. Vai acontecer das vezes o jogador... Ó, o passe já foi errado. Demorou demais para dar o passe. Vai acontecer do jogador conseguir passar, né? Você vai dar o bote, você vai acabar errando o tempo. Ó, como não, ali já não deu tempo de marcar, foi muito rápido. A sua marcação às vezes trava, falha, por causa de um passo. Ó, demorou demais, cara. Isso que é um dos principais, uma das principais coisas que desanima. Esse espaço que demora demais acontecer. Vou fingir que eu vou tocar ali, vou voltar aqui pro Lewandowski, mandar aqui em cima. E o Rafinha, aqui é caixa, hein? Pede não, Rafinha. Ah! Perdemos a primeira chance de gol. Esse adversário aqui, não sei se é o lag lá, mas não tá difícil fazer gol nele. O lag ali que a gente correu, o Rafinha acabou se adiantando demais. Ó, vou voltar aqui. Manda pro gol. O goleiro veio, vou driblar, vou chutar, é gol! Manda o coração. Dembélé na direita. Será que a minha formação... minha formação não tá errada. Eu jogo com o Dembélé na esquerda. Ih, rapaz, o cara deu start ali. Será que vai sair do jogo? Será que já vai quitar? O Dembélé tá certo. Tá na esquerda, Depay na direita. Eu jogo com o Koundé. Já fiz vários testes com o time do Barcelona. Fiquei aí vendo várias peças. Eu testei o Bellerin. Não curti muito jogar com ele, apesar que é um jogador bom. Em partidas offline ele ajuda muito, mas no online ele não entrega aquele futebol todo. Já no meio de campo ali eu jogo com 3 meio de campo, não curto jogar com volante. Eu jogo no 4-3-3 em linha.
geralmente o meu volante ali, o meu volante não, o meu meio de campo do meio ali é um falso volante e ele é um jogador que mais vai aparecer lá na zaga do adversário. Então tem que ser um cara ali ou forte, um cara ou driblador, ou um cara aí, pode ser um cara veloz também, né? Na hora que você tá saindo tocando a bola, quando você leva um gol, ajuda muito. Olha ele aí, ó, o cara que eu falei pra vocês, ó, o cara que joga no meio. Outra coisa aqui que eu uso muito é o... é a linha de impedimento. Opa, passou, rapaz, quase, hein? Tag, hein? Será que a gente leva esse gol aí? Tira daí, meu filho. Opa, Mané se prendeu com a bola. Passa ali, saiu errado. Rouba essa bola, Lewandowski. Mas fica aí. Tenta dar um bote ali. Sempre que você sair aqui, galera, tenta dar um passe no alto. No alto é mais difícil o zagueiro, o adversário pegar, né? E eu prefiro sempre mandar a bola assim. Ó, bola Lewandowski. Eu vou tentar abrir pra chutar, hein? Super chute eu ensino aí no canal, pra quem não sabe. É um chute bem apelão. Se abrir, eu vou chutar, ó. Bum! Nossa! Quase! Ó, o time dele tá ali, marcação. Eu achei que ele ia tocar ali. Super chute é um chute bem apelão. O segredo do super chute é manter. Eu fiz esse vídeo aí no canal. Muita gente vai gostar, né, de fazer ele. Eu ensinei meus amigos como é que faz, meus irmãos. Mas é um chute aí que você vai estar utilizando mais quando a zaga do adversário está aberta. Ó, o Mané, Sané tá correndo ali. Tentar marcar ele aqui. Fazer um corpo ali. Já atrapalhamos ele fazer o cruzamento, ok. Agora vamos fechar o meio para ele não chegar tocando. Opa, passou ainda. Opa, esses... o lag ali da marcação que atrapalha, cara. Não é mesmo, acho que mesmo se fosse no offline, o chute dele ia ser... ele ia chegar a tempo ainda na minha zaga. Faz a comemoração aí, é R1. E pressionar a bolinha. Deixar pressionado, não solta. Nesse FIFA aqui eu tentei tirar essa comemoração do adversário. Eu acho que não tem como. No FIFA 22 tinha. Nesse aqui eu não lembro se tem como. Mesmo se a gente perder esse jogo aqui, galera. Claro que a gente não joga pra perder. Mas eu vou trazer o vídeo pra vocês assim mesmo, ó. Vai. Será que vai conseguir entrar sozinho? Não conseguiu. Vamos lá. No FIFA 22 eu fiz um vídeo desse estilo aqui com o Real Madrid. Aqui é com o Barcelona, né? Mandar em cima. Ó, demorou demais. Manda para e manda a bicicleta. Pra quem não sabe, acho que eu falei aí, né? Gol de bicicleta é segurando o L2. Ou... é, o L2 mesmo, isso aí. E puxar com o botão de chute. Vai que se é. Bota no corpo, meu filho. Depay. Dá um drible aí, Lewandowski. Manda pro gol. Será que o juiz vai dar falta? Ó, agora acho que sai o gol de escanteio, hein? Vai, bicicleta. Manda pro gol, meu filho. Eu já fiz um monte de gol assim, galera. Só que por ser o Noia, é mais difícil fazer. A gente vai... será que a gente... se fosse o Lewandowski ali, a gente consegue? Deixa eu mandar aqui. Ó, vou puxar ele aqui. É, não deu certo. Esse é... esse é pra Alba. Rafinha é com D. É, o zagueiro subiu. Manda lá em cima. Defesa do goleiro Noia. Agora acho que sai, hein? Não, mandei muito em cima. Aqui tem que ser o cara do pé invertido. Eu tenho que mudar essas configurações ali. O batedor aqui embaixo tem que ser um direito. Pro cruzamento sair melhor, né? Vou tentar fazer um gol logo agora. Pra tentar ficar na vantagem. Vou tentar entrar aqui e chutar. Não deu tempo. Fez a jogada errada ali. Ele, com certeza, ele tinha dado passe antes. Essa jogada aí, ela é meio chatinha que os goleiros não vêm, cara. Isso desanima um pouco. O goleiro não tem aquela inteligência que era pra ter. É, eu vi o cara passando lá. Vou mandar aqui atrás. Opa! Se o Lewandowski passasse ali, era boa, hein? Abriu, chutou. Toma! O ruim dessa comemoração, desse chute aí, galera, o super chute, que não tem como você escolher a comemoração. É, aqui no meu FIFA, pelo menos, não tem como.
No momento que você faz o gol desse jeito, com um super chute, já era, cara. A comemoração já vai automática. Nossa, saiu da bola. Depay. Acabou, juiz. Vamos para o segundo tempo. 2-1, jogão. O Barcelona, desde quando eu fiz o FIFA 22, que a gente faz a atualização, né? A gente mesmo faz manualmente. O time do Barcelona era um time que eu queria testar. Era um time aí bem interessante. Eu, particularmente, não curtia jogar com o Bayern, com o Lewandowski, porque o time do Bayern é bem pesado. O time do Barcelona tá bem leve para jogar. E um dos motivos também que eu gosto de jogar com o Barcelona é porque o Barcelona tem um time bem leve. O time do Real Madrid também já joguei, tá bem leve. Outro time também que o pessoal joga muito é o Manchester City. Deixa eu ver, outro time. Só isso daí mesmo. Vamos lá, vamos para o segundo tempo. Uma das partes ruins aí de jogar com o Barcelona é que aqui a gente não temos o Camp Nou oficial. Será que a gente consegue fazer outro gol para tentar matar aqui o jogo? Esperou o Lewandowski passar, não quis. Agora ele vai e a gente vai tentar a bicicleta. E opa, demorou demais. Chutou é gol, hein? Se chutar é gol, filho. Se chutar é gol. Se o cara quitar aí, galera, o vídeo vai ficar assim mesmo. A gente, se ele quitar, a gente não vai fazer outra gameplay. Só pra mostrar pra vocês aí como é que ficou. Ó, marcamos ali. Só esperar o cara vir correndo igual um doido. Vamos correr aqui. Vou mandar a pedrada de novo. Colocada agora, ó. Não deu. Toma. E a minha comemoração favorita. Segura L2. O analógico direito duas vezes pro lado. Direito. E a gente faz a dancinha nojenta aí, ó. Essa aí é pra deixar o adversário doido. Um 4-1. Claro que nesse jogo aqui o adversário não teve um equilíbrio muito bom, né? E a gente falando aqui também fica bem ruim a gente prestar bastante atenção no jogo. Mas o jogo aí tá bem legal, tá bem fluido. Como eu falei, galera, a gente teve várias derrotas aí. Claro que eu joguei com vários jogadores bons, né? Vários pop plays. Só que um dos principais, pelo menos aí umas 10, 15 derrotas que eu tive, foram de partidas que eu quitei, porque não tinha condição nenhuma de estar jogando em partidas aí com putz lag. Fica bem chato estar jogando desse jeito. Aqui o servidor tá mais ou menos. Ainda temos uns lagzinho de passe. Aqui esse. Vou tentar um cortinho aqui. Passe mascou. Impedido. Vamos lá, Christensen. Condé. Lá em cima tem um Sérgio Roberto. Kessié aqui no meio. Kessié devolveu para Condé. Torres passou lá em cima. Kessié. Tem um Lewandowski passando sozinho. Agora ele achou. Lewandowski vai tentar o drible. Eu sem querer segurei o L1 aqui. Vamos lá, Lewandowski, 5 chutes. Acho que ele fez 2 gols. Tentar fazer a linha de impedimento aqui para travar. Conseguimos travar ele certinho. Temos um carrinho ali na bola. Christensen, volta para a zaga, meu filho. Vai aquecer, passa, meu filho. Passa que agora é sua, hein. Deixa chutar não, hein. Gosto de fazer a linha de impedimento aqui, galera, que a gente consegue travar o passe para o último homem. Aqui ele conseguiu passar, não tem como fazer a linha aqui agora. Ó, só travar ali, não deixar ele tocar. Ele vai tentar explorar as pontas. Passou. Conseguiu passar, tranquilo. A gente só não pode tomar o terceiro gol. Deu uma bugadinha ali na nossa marcação. Que às vezes você quer puxar para um jogador, acaba indo para o outro. Será que vai sair ou vai? Será que vai quitar? Aqui a gente consegue ver quem é, ó.
Matara, acho que é T071, né? Mata Rato. Mata Rato 71, o nome do cara. Apertou start, vambora. Lindo passe, Lewandowski. Tá na hora de botar o Fati. Ó, levantou sozinho, meu filho. Ó. Ó o voleio. Nossa! Travou. Travou no último instante. Ó, aqui a gente vai tentar marcar a jogadinha dele de novo, ó. Senão ele vai querer explorar de novo pela ponta para tentar entrar, ó. Já conseguiu. Aqui a gente vai tentar travar agora, ó. Travei. Vamos lá, que esse E tentou o drible. Lindo passe. Para, Lewandowski. Nossa, não é assim, meu filho. Marquei, marquei, hein? Travamos. Ele vai tentar dar o drible agora. Vamos segurar aqui. Conseguiu passar. Rapaz, trava muito a marcação, cara. Você dá um bote, o jogador demora. Dá o bote que a gente quer, né? Isso aí, quebrou. Atrapalhamos, esqueci. Tomamos o amarelo. O goleiro tá ali na marcação, vai tocar. Tentar o jogo de corpo aqui. Passa, Lewandowski. Isso, meu filho. Nossa. Ó, fizemos a linha de impedimento. Automaticamente ele vai tentar entrar aqui novamente. Isso aí, conseguiu fazer o terceiro gol. Vou tentar tirar, deixa eu ver aqui. Vai tentar tirar o Christensen, mas o Araújo dá pra segurar ainda. Kessié! Se tomar mais um empate, hein? Rafinha. Christensen, 7, 8 minutos ainda. Rafinha, Roberto. O time perdeu várias chances claras de gol. Nossa. Por causa dos lag, cara, fica muito chato também para ser tentado fazer. Opa! Sozinho. Bebendo a água do goleiro. Às vezes a gente consegue fazer drible também, só que eu não gosto, cara, porque às vezes trava. Aí quando a gente vai dar o drible, acaba travando a nossa opção. Olha só, viu? Lá. É, pá, a gente já tem que expulsar esse Kessié, hein? Nossa, velho, o bote não vai, cara. O bote não vai. 4x4. Dois gols aí, o segundo gol e esse aqui. E a gente tentou dar um bote. E não ia. Os três gols foi igual praticamente, né? Vou tentar avançar o time aqui, porque se ele tocar na zaga, a gente vai conseguir roubar a bola dele. Pega! Pega! Lewandowski! Faz a pedrada dele é difícil segurar. Agora dá para botar o time equilibrado de novo. Vou tentar matar o jogo agora, sem correria. Toque tranquilo. Manda lá em cima. Isso, meu filho. Calmou. Domina a bola primeiro, tranquilo. Cadê o meu volante aqui? Que esse E. Deixa chutar não, meu filho. Deixa chutar não, que é pedrada, hein? Não deixa chutar. Nossa. De Jong. Rapaz, foi difícil achar um cara aqui para botar no meio. É agora. Ah, meu filho, foi passe errado demais. Esse passe de primeira é muito ruim para dar certo. Então, galera, isso daí. Eu curti muito esse modo online. Às vezes a gente sofre aí uma dor de cabeça braba, né? Com os mole que a máquina dá. E antes de finalizar aqui, vou mostrar para vocês uma opção bem legal que acho que muita gente não conhece. Eu comecei a conhecer também, acho que no FIFA 20. Eu vou apertar a bolinha aqui, ó.
Lá no menu onde a gente tem a temporada atual, temos aqui a opção do quadrado, resgatar, ó. No momento que a gente aperta ele, a gente tem essas opções aqui: vitória na temporada, empate na temporada ou partida adicional na temporada. Essa aqui, eu acho que é o principal, né? Partida adicional para quem quer jogar uma partida a mais. Esse aqui, caso você quer aí subir, não ser rebaixado, o empate é muito bom. E esse vitória aqui, você consegue dar 3 pontos aí para você. No caso, você já está no finalzinho da temporada e pode ser rebaixado, ou você precisa desses 3 pontos para ganhar o título, é interessante você ter. Beleza? Então, não vou estar colocando isso aqui. Gostaram do vídeo? Até a próxima. Tchau e fui!